ajeita, Vitão, se ajeita e leva. Estão de rede. Se ajeita e vamos levar. Se ajeita e vamos levar aí. Vamos deixar ele ficar confortável. Isso, garoto, agora é a hora aí, hein? Leva. Watch your cap. Vamos levar. Let's get out of there, Tex. Push his foot down. Other foot, push the other foot out. Isso, bora. Vai, ajeita. Sobe. Isso. Same position, let's go. Vai, faz só pela punição agora, Vitão. Plug in. Go, bonus step, bonus. Isso, bora. Vamos trabalhar. Isso, garoto. Fecha.